eu tenho uma pergunta. Não tem preocupação nenhuma. Ô Zé, mano. Ó, vou explicar. Você trouxe. Dima, eu abri aqui. Pra você, de avião. Uma viagem que normalmente é uma passagem que custa. Se sua avó te ensinou, talvez ninguém saiba disso ainda. Tem espaço para você no YouTube, faça o seu canal de jardinagem e mostre, porque a internet, ela ajuda muito os nichos se encontrarem. Então não tenha medo. Os 30 primeiros ainda ganham tratamento de cálcio como brinde. Olha só que oportunidade. Você não pode deixar passar. O telefone é o seguinte. 0800 29 00.